meu celular? Exatamente, senhor. O senhor não pode votar se tiver com seu celular ou outro objeto que tire fotografias. Isso é uma resolução do TSE para garantir a segurança do voto, já que ele é secreto. Ah, sim, a resolução do TSE, né? Eu discordo profundamente, mas vou cumprir, porque decisão judicial e norma jurídica a gente tem que cumprir. E se não concorda, tem que trabalhar dentro do Estado Democrático de Direito para poder alterar a decisão ou a norma. Então eu vou entregar meu celular. Mas tem que ficar muito claro que isso não traz segurança de voto nenhuma, porque a pessoa que está comprando os votos, ela sabe exatamente quantos votos ela comprou daquela sessão. E ela vem ao final da eleição, pega o boletim de urna, compara quantos votos ela comprou e quantos votos ela teve. E assim ela sabe se as pessoas votaram nela ou não. Então eu vou entregar meu celular. E também fica bem claro que você é a responsável por ele, está na norma, inclusive. E dentro do Código Civil tem a figura do depositário necessário. Então você vai estar com o meu celular e qualquer coisa que aconteça nele é responsabilidade sua e do Estado.